Salve, salve, alunos! Chegamos para mais uma aula de História de Rondônia. É isso mesmo, já vamos para a aula 9.1. E olha só, o interessante é que as aulas de História de Rondônia, esse ano, só vai acontecer esse ano, no terceiro ano. A partir do ano que vem, 2024, elas serão para os primeiros anos. Não vai ter mais o terceiro, tá bom? Então, nós já temos falado aqui sobre o primeiro contato do europeu com as nações nativas da região norte, que foram os Muras e os Tupinambás. Falamos sobre as tribos indígenas de Rondônia. Falamos sobre a criação de Vila Bela, a criação do Forte Príncipe, a construção dele. Que mais? Doenças, epidemias. Nossa, na verdade, nós estamos falando de cima para baixo. Nós estamos falando dos acontecimentos que vieram de São Paulo, ali Minas Gerais, Cuiabá, Vila Bela, Alto Guaporé, e já estamos chegando aqui na parte de baixo, que é o Rio Madeira. E na aula de hoje, nós vamos falar justamente sobre isso, a navegação pelos rios amazônicos. Um detalhe é que o bandeirante, ou o expedicionário, ou o aventureiro, seja lá quem for, o cara saía lá de São Paulo, lá do Rio Tietê, passava pelo Rio Tietê. O Rio Tietê ia jogar ele, sabe onde? Lá no Rio Paranaguá. O Rio Paranaguá vai jogar ele lá no Rio Paraguai. O Rio Paraguai joga ele lá no Rio Guaporé. O Rio Guaporé vai desaguar no Rio Mamoré, ou joga ele no Rio Mamoré. O Rio Mamoré vai jogar no Rio Madeira. O Rio Madeira no Rio Amazonas. Olha aí. Aí tem lá o Tapajós, tem o Marajós, tem o Solimões. Chegando até o Atlântico. A saída para o Atlântico. O que eu quero dizer com isso? Os rios, no passado, eram as estradas. Foram por aí, esses caminhos que traziam esses bandeirantes. Tanto na forma de descida, como também na forma de subida. Para descer, todo anjo ajuda, né? Todo santo ajuda. Você desce a favor da correnteza, vem embora. Pá! Agora, para subir, meu brother, contra a correnteza, nossa! Então, se você gasta aí alguns meses, por exemplo, naquela época, lá de São Paulo, demorava em torno aí de uns 5, 7 meses. Para descer, para subir, vai levar um ano. Porque é muito mais doloroso, porque você está enfrentando correnteza. Aí você tem que sempre vir pela beirada do rio. Senão, não tem como vencer. Na aula de hoje, nós vamos falar sobre essas embarcações que vieram para cá, a navegação pelos rios amazônicos. Por isso da ideia de criar as fortificações. E essas fortificações, elas são criadas próximo aos rios, que dava acesso a esses bandeirantes, para justamente cobrar o imposto, evitar a invasão e ter, assim, um certo controle daquela fronteira. Tá bom? Joga na tela, acompanha comigo. A navegação no Rio Madeira e a abertura do Amazonas à navegação internacional. É isso mesmo que você ouviu, aluno. A navegação no Rio Madeira e a abertura do Rio Amazonas para a navegação internacional. Começam a vir para cá embarcações a vapores enormes. E vocês verão aqui alguns nomes, tá bom? A Amazon Stream Navigation Company LTDA. E Barão de Mauá e a Companhia de Navegação e Comércio do Amazonas. Vocês vão ver que vai haver um interesse dos Estados Unidos em querer que a Amazônia seja aberta ao capital estrangeiro. Como se fosse terra de ninguém. Naquela época, que estava no poder aí era Dom Pedro II. Certinho? Dom Pedro, ele enfrenta os Estados Unidos e diz não a eles. E sem contar que havia um projeto dos americanos em querer trazer para cá os negros americanos para aqui, na Amazônia,
formar uma colônia. E é aquela coisa, né? Integrar para não entregar. Talvez se Dom Pedro tivesse cedido, aberto a mão ali, dando a oportunidade para os caras virem, nossa, hoje a história seria totalmente diferente. Aí é quando o Barão de Mauá, ele acaba ganhando a concessão por décadas e cria a Companhia de Navegação e Comércio do Amazonas. Era mais fácil você entregar nas mãos de um brasileiro que fosse capaz de trabalhar com isso, do que você entregar na mão dos americanos. Com isso, o que nós temos? Vejamos. Olha essa embarcação. Leopoldo Pérez. Leopoldo Pérez. Ok? Essa aqui é uma das embarcações. Também tivemos aqui Lobo. Ó. Dalmada. Lobo Dalmada. Também tivemos uma outra. Augusto. Montenegro. Também tivemos a Chata Cuiabá. Viu? Foram várias embarcações que tivemos, que marcaram presença aqui na região da Amazônia. Embarcações a vapores enormes, sabiam? Enormes mesmo. E essas embarcações, elas marcarão sua presença aqui. E com isso, além de levar produtos de gêneros alimentícios, especiarias e etc., elas também vão fazer, vão levar carga humanas, né? Inclusive boi, sabia? É carga viva, transporte passageiro, o que dizer, tá? Então, aqui era um porto, aqui em Porto Velho, existia esse cais, aonde, mas também existia. Olha, essa aqui também é uma nova embarcação. Aripuanã. Embarcação pequena. Ok? Vamos lá, então. Durante todo o século XIX, a navegação pelos trechos encachoeirado do Rio Madeira foi realizada por bolivianos, tanto para a exportação, como também para a importação. Tanto para vender, como também para trocar. Eles usavam para vender os seus gêneros necessários à indústria extrativista, quanto para o escoamento do produto agrícola e pecuária proveniente do Madre de Deus e do Bem. Vem para mim. Eu vou explicar. Olha só. Existem algumas obras literárias, alguns livros que foram publicados, transcritos, traduzidos, que relata esse trabalho dos bolivianos. Até então, a Bolívia, ela fazia o seu comércio diretamente pelo Pacífico. Ela vendia, ela levava o seu produto pelo Pacífico. Do Pacífico, ia embora para a Europa, ou então para os Estados Unidos. Só que vai haver um período que a Bolívia, ela vai perder essa saída do Pacífico para o Chile. E aí, como eles ficam impedidos de levar pelo Pacífico, eles acabam utilizando os rios da nossa região. Eles traziam seus produtos lá da região do Beni, Madre de Deus, aí eu tenho a cidade de Cochabamba, Sucre, La Paz e outras. Essa produção, eles colocavam em batelões, que nós chamamos de canoões, canoas grandes, e eles empilhavam essas canoas. Tem relatos que dizem que eram mais de 90 a 120 canoas lotadas de produto. Castanha, borracha, palmito e outros produtos. Então eles desciam com esse material lá do Beni, lá do Mar de Deus, do Beni, aí desaguava aqui no Mamoré.
Do Mamoré pro Madeira, aí que está o problema. São várias cachoeiras, na época 19. Essas embarcações, quando avistavam a cachoeira, elas encostavam no meio do rio, a tripulação tirava todo o produto, circulava a cachoeira, trazia a canoa, colocava na água, colocava o produto e seguia a viagem. Olha o trabalho que dá. Você contornar 19 cachoeiras. Era muita gente. Então, digamos aí, para cada canoão daquele lá, eu tinha umas 4 pessoas. Todos eles iam ajudar a trabalhar, a levar o produto. Então, trazia esse produto in natura, lá do bem e de Madre de Deus, descia todo o rio Mamoré, contornando o rio Madeira, as cachoeiras. Quando chegava aqui em Santo Antônio, aí a navegação era mais leve, mais tranquila. Só que ali o Maitá tem uma embocadura, ali era uma alfândega. Ali tinha registro das canoas que desciam o rio Madeira e das canoas que subiam o rio Madeira. Tá? E aí ia até Belém. Tinha naufrágio? Sim, claro. Depois voltava com esse produto industrializado. Eles vendiam o produto in natura para as indústrias da Europa, dos Estados Unidos, e trazia produto industrializado. Levava mais um tempo para poder chegar até a região. Todo o trabalho era feito de novo. Tirar a carga, descarregar a carga, transportar a carga, colocar a carga no ar e seguir viagem. Era muito trabalhoso. Tá bom? Segue no quadro. Vamos lá. Nessa sequência, eu tenho uma outra embarcação que nós podemos avistar. Que embarcação é essa? Já conseguiram ver o nome? Nem eu. Tá borrado, né? De repente, é o Lobo da Almada. De repente, pode ser que sim, pode ser que não. A quina, ou a cascarrilha, ela provinha da província da Caupolicã, de onde o produto era transportado até Reis e Iacuna, e daí até o rio Mamoré, seguindo para o rio Madeira. Essa aí é a quina. Observe que esses produtos, eles eram muito disputados, era de interesse da farmacopeia europeia. Hã? Olha o porto. Esse aí é um dos portos, é o porto aqui de Porto Velho, ali em Santo Antônio, para descarregar produto, né? Não, de Santo Antônio, não, de Porto Velho, Porto Velho. Porto ali de Porto Velho. Santo Antônio não tinha como, porque tinha um pedral ali. A embarcação tinha que ir um pouco mais embaixo, descarregar. A Bolívia exportava a maior parte da sua produção pelo Oceano Pacífico. Lembra que eu expliquei? A via pelo Rio Madeira era de fundamental importância para o comércio do Nordeste boliviano, pois o Atlântico estava mais próximo da região boliviana. Então, olha só, o cara poderia sair daqui, da Bolívia, e vir para cá, ó. Perdão? Vinha para cá, ó. Aqui ele pegava o Pacífico. Só que se ele desce e pega o rio... Ó, é aqui que ele vai pegar, ó. Aqui, ó. Ele pega o rio Madeira, Mamoré, fica muito mais fácil aqui. Vai embora, ó. Vai embora. Tá certo? Se você observar... Deixa eu apagar aqui. Se você observar, aqui... É a essência, ó. Levava até Manaus, Manaus até aqui Belém, ó. Então, olha só. Aqui eu tenho o Peru que está na jogada, eu tenho a Bolívia que está na jogada, os rios, ó. É isso aqui, ó. É isso que fazia. Certinho? Olha aí. Ok? Bom. Os rios...
eram as estradas. É por isso, vem para mim, me deixa aqui, nessa imagem. Eu vou ficar aqui, ó. É por isso que, se você observar esse mapa, aluno, a ideia de construir uma linha de ferro do Mamoré até o Madeira era viável para os bolivianos. Porque o produto, olha só, o produto que vinha daqui, da Bolívia, ó, daqui, ele ia até o rio Mamoré e de lá via até o rio Madeira. Por isso o nome, Estrada de Ferro, Madeira, Mamoré, que pudesse interligar do Madeira até o Mamoré. Porque o produto boliviano, ele vinha do Madre de Deus, Beni, até o Mamoré, até a linguagem Aramiri. Então fica muito fácil. Por isso a necessidade de construir uma linha férrea. Ficava mais fácil. E aí vai haver uma negociata entre o Brasil e a Bolívia. O Brasil vai negociar o território da Bolívia, muito rico em Gumelasca, inclusive. E aí, depois que ele negocia, o Brasil se compromete em construir a ferrovia, e ali teria um bom tempo para os bolivianos usarem aqui o nosso trajeto. Acaba que isso vai dar problema lá na frente, numa próxima aula, quando eu falar sobre a ferrovia, vocês vão saber, tá bom? Segue no quadro, vamos lá. Ao porto, novamente, uma outra imagem. Uma imagem mais velha, né? Diferente. É um porto de descarga. Vejam só. Para poder descarregar, aqui eu tenho duas embarcações gigantescas. Máquinas, navios a vapores, que estão cheios de cargas da ferrovia. Aqui, ó, tu observa uma locomotiva. E aqui eu tenho os vagões. Viu? Então, a locomotiva, ela vinha, os caras carregavam todos os vagões e depois ela subia. Porque era muito peso. Era muito pesado. E essa aqui é uma imagem do Dana Merrill, uma imagem de 1974. Ele tinha o hábito de numerar as imagens. Os produtos da região do Beni e do Madeira eram transportados em canoas para o porto de Serpa, que fica lá em Taquatiara. Certinho? Dali, senhores, voltavam com produtos industrializados, como vergalhões, ferramentas, armas e munições, assim como bebidas e ativos. Então, os bolivianos, eles levavam, faziam toda essa penitência, toda essa via sacra, né? Toda essa via sacra de levar o produto, descendo pelos rios, contornando as cachoeiras, tirando, colocando, correndo risco de naufrágios, chegava até Serpa, vendia os seus produtos, né? E de lá ele comprava produtos industrializados. Vergalhões, ferramenta, armas, munições. Tem um livro muito bom, que foi traduzido pelo professor Hélio Rocha, da Universidade Federal de Rondônia, que conta, inclusive, essas trajetórias desse povo que vinha. Você imagina o cara navegando pelo rio Madeira e Mamoré, naquela época, século XIX. A leitura que se fazia do ambiente por onde se passava. Avistava, de repente, uma ariranha, um boto, um jacaré, uma onça, o tempo de chuva. A pessoa adoecia, inclusive, passava mal, tomava uma cachaçazinha. Enfim, eram meses e meses viajando, subindo o Rio Madeira. Tá bom? É loucura, hein? Loucura. Olha esse batelão. Esse aí é o chamado batelão. Ele é enorme. Não é que a foto foi puxada. Ele é assim mesmo. Esse tipo de barco era barco de carga. Batelão.
Muitas vezes eles nem colocavam o primeiro e o segundo andar, deixava só mesmo o casco cavado, né, para poder carregar a mercadoria. Em 1864, desceram por esse rio, olha aí, 70 canoas provenientes lá da região do Beni, trazendo, olha só, charque, charuto, cacau, couro, graxo e gado em pé, que se destinavam à exportação pelo porto de Belém e ao consumo interno da Amazônia brasileira. Preste bem atenção como eram as embarcações dele, alunos. Era isso daqui, ó. A carga via tudo aqui na frente, ó. Aqui é uma parte para eles se esconderem. Aqui eles estão em contato com os índios, os nativos. Tá? Ó, aqui é o porto de Serpa, quando eu mostrei nessa imagem. Aqui é o porto de Serpa, em Itacoatiara. Dali, ele nem precisava vir até Belém. Dali a carga seguia. É por isso que o governo brasileiro vai impedir a entrada de embarcações por esses rios. Você imagina a embarcação... Deixa eu apagar aqui. A embarcação... Deixa eu apagar. A embarcação, ela entrava aqui, ó, e vinha embora. Ele poderia fazer comércio com os nossos nativos até São Paulo, ó, aqui, ó. O final ficava bem aqui. Se você duvidar, ele vinha por aqui, ó. Aí, continuando, aqui vai embora. Vai embora, até São Paulo. Tá bom? Vamos lá. É, no ano seguinte, o número de canoas subiu para 98. Era interesse dos habitantes do noroeste boliviano o estabelecimento de linha de navegação a vapor pelo Madeira. E uma das soluções seria as estradas ou canal que resolvesse o problema da travessia do trecho encachoeirado. Beneficiaria aí, além da região do Madre de Deus em Beni, também a ampla região de Santa Cruz e Cochabamba. Olha o tipo de embarcação. De palha. É tipo do Divino Espírito Santo, né? Só que ele é largo. O calado, ele é mais alto. Tá bom? Opa! A província do Amazonas interessava estimular esse comércio por razões fiscais. A questão da livre navegação pelo Amazonas e os seus afluentes era o centro das preocupações dos empresários ligado à indústria extrativista. Perceberam aí? Se de repente o governo brasileiro ele dá a concessão para uma empresa estrangeira, meu, o empresariado brasileiro vai perder. Por isso que a questão, o centro da preocupação, era isso. As embarcações iam adentrar nossos rios, fazer negócio diretamente com o caboclo e o Brasil ia perder. Olha só, 98 canoas desceram da região do Beni e do Madre de Deus. Vai ter relato lá na frente que são 160 canoas. Cada canoa traz quantas toneladas? É muito produto, senhores. Então, por que agora não abrir a navegação para internacional? Aqui os caras estão pegando um jacaré-açu. Você imagina a carne desse animal, o couro dele, a caça do jacaré. Esse aqui é o lobo da Almada, viu aí? Lobo da Almada. Lá no início eu mencionei para vocês. Os barquinhos bem pequenininhos, ó, à frente dele. Em fase de descapitalização da economia regional, a proposta era de atrair o capital estrangeiro para o setor dos transportes. Tinha que resolver.
Quem é que vai explorar? Quem é que vai explorar? Eu tenho que saber. Não é isso? No século XIX, o governo norte-americano, ele manifestou interesse em abrir a Amazônia aos capitais daquele país. Sendo que o governo imperial havia proibido a exploração por navio de bandeira estrangeira. Olha esse navio gaiola. Embarcação a vapor é o do jeito. O gaiola, ele tem isso daqui atrás, ó. Essa parte. Esse é um flagrante de embarcações gigantescas, a vapores e a gaiola, entrando nos rios amazônicos. Então, o governo norte-americano, ele vai manifestar interesse em abrir a Amazônia para o capital estrangeiro, né? Só que o governo imperial havia proibido a exploração de navios de outras bandeiras. Como assim, professor? Ah, eu tenho um navio da bandeira da Holanda, pode passar? Não. E outros? Olha, em 1864, viu aí? Cadê? Onde que foi falado? Olha aqui. Em 1864, já se fazia comércio. Esse ano, 1864, morre o pai do Marechal Rondon. O nome dele, Cândido Mariano da Silva. 1864, vê, aluno? Em 1867, é criado o Tratado de Ayacucho. Ayacucho, entre o Brasil e a Bolívia. Presta atenção, em 1826, a Bolívia se torna independente. Em 1822, o Brasil se torna independente. Nós estamos no século XIX, sejam bem-vindos. Então, começa a ser desenhado. Porém, a Bolívia tem uma certa amizade com os Estados Unidos. Isso vai levar até a criação do Tratado de Petrópolis. Vejamos. Olha lá. Em 1849, ali eu coloquei em 1864, não é isso? Pois é. Mas bem antes, em 1849, o representante norte-americano no Brasil apresentou ao governo imperial de Dom Pedro II um projeto de abertura do Rio Amazonas à navegação internacional, que vai ser recusado pelo Império no dia 22 de abril de 1851, 2 anos depois. Vem para mim, senão você não vai me ver mais, né, Lu? Presta atenção. Olha só, interessante que eu quero te dizer é que esse período do século XIX vai ter muitos navegadores, pesquisadores, naturalistas adentrando esses rios para poder fazer pesquisa. Eu terei aí o Alexandre Von Humboldt, Alexandre Rodrigues Ferreira, Alfredo Taunay, sem contar bem antes lá, bem atrás, já acontecido lá pelo Teixeira, Raposo Tavares, lá do século XVIII, já estamos no século XIX. Tá? Então, a Amazônia até hoje ela desperta curiosidade. Curiosidade e interesse econômico. Por que me parece? É uma área muito rica, que precisa ser explorada. Quando se fala ser explorada, não é desmatada, é diferente. Eu preciso... O nativo em si, ele precisa viver na floresta, tá bom? E o povo branco também precisa viver na floresta. Mas uma conscientização, uma preservação consciente, vale muito a pena. Né? Segue no quadro, vamos lá. O governo imperial... ele vai recusar autorização para que a Amazônia Stream
Navigation operasse no Vale Amazônico. Fato que resultou em imediata reação da parte contrariada. Dom Pedro II proíbe a Amazon Street Navigation Company, LTD, não tem LTDA, ele recusou, ele proibiu que essa empresa operasse no Vale Amazônico. Logo, a parte contrariada vai reagir, que é os Estados Unidos. É por isso que os americanos vão incentivar e vão dar apoio aos bolivianos. Certinho? Olha aí. Ah, também tinha o Lauro Sodré. Lobo da Amada, Augusto Montenegro, Leopoldo Pérez, Chato Coiabá e Lauro Sodré. Era outra embarcação a vapor enorme que passava por aqui. O governo brasileiro pensava exatamente o contrário, que se repetiria no Brasil o que ocorreu lá na China, no final da guerra do ópio. Artigos publicados em jornais sustentavam as riquezas naturais da Amazônia que mereciam ser explorado pela civilização amazônica, através da conquista científica, economia e da política. O governo brasileiro, ele viu a experiência que aconteceu lá na China, questão do ópio, né? Os ingleses foram para lá e exploraram, só que não tomaram aquela área. E aí o Brasil, Dom Pedro muito esperto, receioso, o que ele faz? Negativa. A recusa do governo imperial vai dar motivos para a campanha de Mauri crescer em intensidade. O governo brasileiro enviou o documento a Washington para Teixeira de Mello, considerando o fato uma ameaça à soberania brasileira. Como é que ele quer que a Amazônia abra? Não, não é assim, não. Quem defende os interesses brasileiros é o governo imperial e não o americano. Espera aí, eu não vou, governo brasileiro, autorizar uma exploração dos rios americanos. Não. E a soberania fica onde? Percebe? E aí o governo americano não gosta, porque já se sentia na época... Em 1824, a famosa doutrina Monroe, América para os americanos, eu acho que estava sendo mal interpretada por esses caras. O fato é que o governo brasileiro, Dom Pedro, não se intimida e manda os americanos caçarem coquinhos. Tá ok? Olha lá. No ano de 1851, o tenente William Lewis Herndon e o Lardner Gibbon, ambos da Marinha Americana, eles viajaram pelo rio Amazonas entre os anos de 51 a 52. Viajaram para quê? Para investigar as possibilidades de utilizar a região para transmigrar a escravidão para a Amazônia. Vê se pode. Os caras vieram até aqui, analisaram o território, analisaram a região, para ver a possibilidade de trazer a escravidão para cá. Ou seja, descarregar aqui. Só que o governo não vai aceitar isso. No dia 27 de janeiro de 1853, o presidente boliviano, Manuel Isidoro Belzu, negociou com os americanos o translado dos negros recém-libertos para o norte da Amazônia e abriu os rios do Noroeste à navegação internacional.
concessões de terras, também deu a eles, a título de estímulo, concessão de terra a que quisesse explorar aquela região. Olha a Bolívia furando o olho do Brasil. Olha a Bolívia atravessando os negócios do Brasil. Perceberam aí? O governo boliviano. Só que é o seguinte, para poder chegar até a região da Bolívia, deveria passar pelo Brasil. E aí? Em notícia publicada no New York Times, no dia 4 de agosto de 1853, os expedicionários expuseram os seus pontos de vista. Foram convidados por nações cujos afluentes desembocavam no rio Amazonas a subirem aquele rio para comercializar com esses países. Viu aí? Pretendia defender o direito das nações vizinhas ao Brasil e a livre navegação do Amazonas. Caso o Brasil tentasse impedir o intento da expedição, esta teria o direito de reagir, bem como de se proteger pelos Estados Unidos. Viu aí? Os americanos dando aval para os bolivianos. A ideia era defender os direitos das nações vizinhas com o Brasil. O acento ameaçador dessas declarações fez com que o Departamento de Estado americano se manifestasse, desautorizando o porta-voz da expedição. Então percebe que poderia haver uma guerra por pouco. Talvez eu tinha terceiro falando em nome dos Estados Unidos ou de aproveitadores, mas o governo solta uma nota desautorizando o porta-voz. A resposta do governo brasileiro foi clara. Não permitia a livre navegação no Vale do Amazonas, porque temia o expansionismo dos Estados Unidos. Pois no Panamá, por onde passara, deixou clara a sua intenção de apropriar-se daquele território. O governo brasileiro temeu uma ação igual teor no Amazonas, firmando uma posição sobre o assunto. O governo do Brasil decretou o monopólio da navegação no Amazonas. Em 1852, aceitou uma oferta de 100 contos de réis e o monopólio com duração de 30 anos para poder explorar o rio Amazonas. Mauá, Irineu Evangelista de Souza, fundou a Companhia de Navegação e Comércio do Amazonas. Ou seja, mas aqui não entrava os americanos. Essa é a empresa, constituiu-se com parte do capital investido pelo próprio Barão e o restante através de compra de ações dos comerciantes lá de Belém. Foi esse o meio encontrado pelo governo para reagir às pressões estrangeiras e proteger a nossa soberania. Lembra mim? Diga aí se Dom Pedro não soube mexer no tabuleiro. O cara era um gênio. Mas aí eu continuo daqui a pouco com vocês. Tchau, tchau.